Você se lembra dele? Guilherme Berengar ressurge após 8 anos. Ator mora nos Estados Unidos. Desde que deixou o Brasil em 2012, o ator chegou a fazer apenas algumas participações em novelas e depois mudou de profissão. Após tantos anos levando uma vida mais discreta nos Estados Unidos com sua família, Guilherme Berengar reapareceu em um evento no Brasil nesta última quinta-feira, 3 de outubro. Conhecido por seus trabalhos como ator em Malhação, 2004, Sim a Moça, 2006, e Vidas em Jogo, 2011, ele decidiu se afastar dos holofotes e se dedicar ao mercado publicitário. Logo no início de sua carreira, Guilherme Berengar estreou protagonizando uma das temporadas mais amadas pelo público de Malhação, 2004. A trama deu um grande impulsionamento em sua carreira, o levando a ser escalado para Bang Bang, 2005, Sim a Moça, 2006, além de ter apresentado durante anos o Globo Ecologia, 2006. Em 2009, ainda viveu um publicitário que muda de vida em Paraíso e migrou para Record TV, onde fez parte do elenco de Vidas em Jogo, 2011. Em 2012, já casado com a psicóloga Bianca Cardoso, os dois se mudaram para os Estados Unidos. Nos 2 anos seguintes, ele retornou para o Brasil para fazer algumas participações especiais, tendo sido Milagre de Jesus, 2014, a sua última.